tome café conosco. É, não, não tô com fome, não. Eu vou pra escola. Não, calma, lá pelo menos uma maçã. Não, eu não quero. Saca, eu não tô com fome, não quero engordar. Olha, que lindo seu cabelo. Parece até daquelas modelos famosas. Sabe, tudo química. Modelo? Quem você? Eu sou um dos organizadores de um novo evento que está prestes a ser exposto no exterior. Sério, modelo? É meu maior sonho. É. Você é uma moça linda. Adoraria expor nossas novas peças de primavera nos desfiles. Você disse que é seu maior sonho. E adivinha, você pode realizá-lo. Só assinar o seu nome aqui. Nossa, são muitas lindas. Garanto que nenhuma dessas é pequena com você. Vamos, começa em 2 horas. Precisamos te deixar divina. Mas eu tenho aula agora. Não, esquece. Vamos. Um dia não vai fazer diferença. Dela. E só que eu tô recebendo o pagamento e amanhã eu tenho que ser. E
Enganada, e o meu sonho